Bom dia, nono ano. Hoje, terça-feira, não teremos aula de oficina de negócios ainda. A aula de hoje será de matemática e uma aula de exercícios sobre circunferência e as retas secantes. Então, vamos começar com a aula de hoje, fazendo exercício e aproveitando para vocês tirarem as dúvidas sobre as atividades de circunferência. Então, lembrando que quando a gente está trabalhando com circunferência e reta secante, nós podemos obter equações do primeiro grau e equações do segundo grau. Calcule o valor de x. Letra A. Temos a primeira circunferência. Ponto A, ponto B, esse é o ponto P onde elas se encontram. Ponto C e ponto D. Para a gente resolver, primeiro essa nossa letra A. Vou colocar os valores para a gente ver se vai ser uma equação do primeiro grau ou uma equação do segundo grau. X dez e cinco. Então, vamos tentar fazer esse exemplo da letra A. Ver se vai me dar uma equação do primeiro grau, onde x elevado a 1, ou se vai me dar uma equação do segundo grau, onde x é elevado a 2. Então, vamos observar. Primeiro é o somatório x mais x vezes x igual somatório 10 mais 5. 15 vezes 10. Então, armei aí x mais x vezes x, 15, 10 mais 5, 15 vezes 10. O nosso primeiro a gente só armou. Agora a gente vai resolver e ver se vai ser uma equação do primeiro ou do segundo grau. X mais x, 2x vezes x. 15 vezes 10, 150. 2x ao quadrado igual a 150. Então aí eu vou arrumar e vou resolver a equação do segundo grau. Você pode ali colocar x ao quadrado é igual a 150 dividido por 2, que é igual a 75, e tirar a raiz. Você pode fazer de duas formas. Pode fazer direto e pode fazer pela equação. Então eu vou fazer primeiro pela equação do segundo grau. Vai ficar 2x ao quadrado menos 150 igual a zero. A é 2, B é 0, não tem, e C é menos 150. O termo C é o termo negativo. Menos 150. Colocar aqui
menos 150. O B é o termo do X. Veja que não aparece aí termo do X. Então, delta é igual a B ao quadrado, que é 0, menos 4, vezes A, que é 2, vezes C, que é menos 150. 0 mais 8 vezes 150. Mil e duzentos não tem raiz exata, então eu vou fatorar para fazer a decomposição em fatores primos para colocar dentro do radical, quando o número não possui raiz exata. Bom, menos b, que é zero, mais ou menos raiz de 1.200 sobre 2 vezes A. 2 vezes 2, 4. Então, agora eu vou fatorar 1.200. Para colocar dentro da raiz, já que eu não tenho raiz exata. 600 por 2, 300 por 2, 150. Por 2, 75. Por 3, 25. Por 5, dá 5. Por 5, dá 1. Então, vou colocar dentro do radical. 2 elevado a 2. 2 elevado a 2. 3 está sozinho. E 5 elevado a 2. Quando eu sei que um número não tem raiz, tem um termo que não está elevado a 2 para poder cortar. Então, eu já sei automaticamente. Se eu não soubesse que 1.200 não tinha raiz, eu tenho como ver aqui se ele possui raiz exata ou não. O termo 3 só aparece uma vez. Para possuir raiz, todos os termos têm que estar elevado. Tem que ter um par de cada um para no final ele ser cortado e sair da raiz. Como a resposta correta. Saiu o 2. Saiu o 2. E saiu o 5. Ficou só dentro da raiz o 3. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 5, 20. 20 raiz de 3. Então é mais ou menos 20 raiz de 3. 20 raiz de 3 sobre 4. 20 divide 4, que dá 5 raiz de 3. Uma positiva e a outra negativa. Então, estamos relembrando como é que faz equação do segundo grau quando a raiz não é exata. Isso? Trabalhando com radicais. Então, a gente já aprendeu como é que se trabalha com radicais e agora estamos fazendo essa revisão. Vamos para a letra B. Letra B. Circunferência, as retas, o ponto P, A e B, C e D. Cinco X e X. X mais 4 e 2. Então, eu tenho na letra B 5X e X, X mais 4 e 1, 2.
para a gente resolver a letra B. Vamos ver se vai dar uma equação do primeiro grau ou do segundo grau. Aqui é 5, x mais 4 e 2. Vamos lá. 5x mais x vezes 5x. Né? 5x mais x vezes 5x igual a x mais 4 mais 2 vezes x mais 4. Esse mais esse vezes esse. Esse mais esse vezes esse. Vamos ver como é que vai ficar. 6x vezes 5x. X mais 4 mais 2, 6 vezes x mais 4. Produto aqui de polinômio. 6 vezes 5, 30x ao quadrado, não é isso? Porque x vezes x é x ao quadrado. X vezes x, x ao quadrado. X vezes 4, 4x. Propriedade distributiva. 6 vezes x, 6x. 6 vezes 4, 24. Agora eu vou arrumar. 30x ao quadrado, menos x ao quadrado, menos 4x, menos 6x, mais 24, igual a zero. Ainda não arrumei suficiente. 30 menos 1x ao quadrado, 29x ao quadrado. Menos 4 com menos 6, menos 10x. Mais 24, igual a zero. Agora eu tenho delta igual a 10 ao quadrado, 100 menos 4, vezes A, vezes C. Esse vai ser o meu delta da minha letra B. Delta é igual a 100. Menos 4 vezes 29. 9 vezes 4, 36. 4 vezes 2, 8. 116 vezes 24. 4 vezes 1, 4. Vezes 1, 2, com 3. 4, 8, 7, 2. 2.784. O delta vai ser negativo. Se o delta é negativo, não vai possuir nem x1 e nem x2. Não vai possuir o valor de x dessa circunferência. Essa é a letra B. Vamos de letra C. C. X e X.
Então, x e x, eu vou fazer x mais x vezes x e 10 mais 2 vezes 10. X mais x, 2x vezes x. 10 mais 2, 12 vezes 10. 2x ao quadrado, 12 vezes 10, 120. Então, vai ficar 2x ao quadrado menos 120 igual a zero. O A vai ser 2, o B é 0, não tem, e o C menos 120. C menos 120. Delta é igual a 0 menos 4 vezes A vezes menos 120. 0 mais 8, 120 vezes 8. 960 é o meu delta. Vamos fatorar. Vamos fatorar para poder ver se